Instituto Teotônio Vilela está proporcionando a todos nós a possibilidade de discutirmos um dos mais profundos temas que afetam a vida das pessoas, da maneira mais dramática nessa fase contemporânea, moderna, que é a questão da mobilidade urbana, sobretudo nas médias e grandes cidades do Brasil. Foi uma oportunidade ímpar de troca de experiências, de boas práticas, de novidades, de inovações que estão acontecendo ao longo do Brasil. Trouxemos também a nossa experiência deste primeiro ano na administração em Belém, inclusive discutindo projetos, elaborando e já executando parte deles, inclusive da intermodalidade de transporte, já que nós temos na nossa cidade grande parte de possibilidade fluvial, junto com a rodoviária, BRT e todas as linhas alimentadoras, junto também com um grande espaço de ciclovias que estamos projetando e executando. Daí porque eu tenho certeza que os resultados serão muito positivos para todo o Brasil com essa troca de experiências e os encontros regionais que começam em Maceió agora. Eu, portanto, festejo a iniciativa do Instituto Teotônio Vilela e somos solidários a participar de todas essas discussões.